esse vai ser o maior encontro de tudo do Jet Vibe. Terceiro ou quarto encontro de Jet Vibe, mas esse tá sendo maior, hein? Vai faltar a galera hoje aí, o Cláudio, o Rossi, vai faltar aí o Alan, o Carioca, a galera que não deu pra vir hoje, mas vamos ter outras oportunidades. Aí, entrando agora no canal Palmer, ó a tropa. Vai ter mais caindo com a gente. Agora vamos lá, agora a gente já pode ir pra onde pode acelerar, hein? Uhul! E a lagoa tá um tapete! Encontro Jet Vibe até hoje! Uhul! Vamos iniciar aqui na Fazenda Roberto Marinho! Logo. Galera, então, esse vídeo é a comemoração dos 4 mil inscritos do canal e a galera aí, ó! Uhul! Vamos lá, se apresentem! Cintia Alex, já lembrei aqui rapidinho, a memória tá ficando boa! Soares, viciado! Vai se apresentando, vai lá. Washington. Valério de Búzios. O Sérgio que é membro. Valtinho, chefe local. Aí. Antônio, lá de Cabo Frio. Roberto, Iguaba Grande. Renata, Roberto. Alexa. Alexa foi com a gente uma vez que a gente teve que desistir porque eu já estava dando ruim. Luiz, meu brother. Marcelo. Aí. Thiago, Cabo Frio. Thiago já veio com a gente também algumas vezes também. Marcelo, Rio de Janeiro. Maurício, Nova Friburgo. Maurício. Júlia. E Júlia. Maísa. E Jair também já veio com a gente já umas vezes aí já. Maneiro, galera. Obrigadão ter todos vocês aqui. Prazerzão ter esse evento praticamente. A gente falou, ah, vamos juntar a galera pra navegar. Botamos lá, a galera foi se reunindo. Pilha de geral, porque a maioria pegou chuva pra vir pra cá. Aí, rapaziada. Uma chuva inteira. Galera, a maioria veio de fora e pegou chuva pra caramba no caminho. E a galera daqui postando e vem. Porra, teve hora que abriu o sol, eu ia postar o sol. Vocês iam falar que eu editei, porque abriu um solzinho maneiro. Aí depois fechou de novo. Maneiro, gente. Mais uma vez, brigadão a todos vocês aí. E agora vamos navegar, vamos pra água, galera. Agora, galera, vamos pra Alcaíra com essa galera aí, ó. Aventura no Jet Vibe.
formando ilhas. Ou seja, podemos chegar pertinho. Falando o quê? Ilha. Várias ilhotas. Não tem nem faixa de areia. Que irada, a maré tá muito cheia. Não tem nem faixa de areia direito. Muito maneiro, galera, ter essa galera aqui na Alcaíra. E vai vir novidade pra vocês aí. Vai sair um vídeo especial. Vai ter um ponto de apoio pra vocês aí. Então fica ligado que vai vir coisa nova de JetVibe pra ajudar vocês na navegação aqui na região, galera. Ah, vai escutando, ó. Aí. Vai vir novidade pra vocês. Um resgate ali. O cara que ficou no meio do caminho. Galera, vamos ter que resgatar um amigo aí que já esteve parando no meio do caminho, vamos ver o que houve, vamos achar ele. Alguns vão vir pro resgate, outros não, necessita todo mundo também. Achamos quase da ponta da Maçambaba. Aí, ó, deu ruim, vamos ajeitar isso. Bom, tá cortando corrente jet dele, mas pegou. Ele tá pertinho, com o carro aqui perto no Borba. Então tá indo lá, o Borba é aqui na Alcaíra mesmo, perto da... É entre o Novo Arraial e a ponta da Alcaíra, a Praia do Borba. Aí o carro dele tá lá, tá indo pra lá. Chegamos aí então Praia do Borba, aonde deixou o carro aí. Aí galera, chegou também o Júnior e o Jorge pra completar e vamos lá, porque ainda tem rolê, ainda tem muita aventura, emoção e almoço. Valeu Jorge, valeu Júnior, prazer ter vocês aí. Vamos lá, vamos pra Alcaíra. Tá desligado. Apitou aquecimento. Ah, é? Vou esperar apagar pra ver se não foi nada. Já tinha reclamado desse troço. Não, mas aquecimento eles trocaram o sensor. Ah, é? O sensor foi. Outro dia deu ruim na tomada de novo. Do combustível, mas eu mexo e ela volta. Apitou aquecimento, óleo. Eu? Aquecimento, óleo. Eu vou botar de novo aqui, já desligou. Vamos ver se vai dar nada. Tá circulando ligado, cara. Ele sai pouco. Isso aí, ó. Vamos lá, vamos ver se vai apitar de novo não. Vamos que vamos, já te vai, Gui! Maneira, galera, já tive já adiantou pra gente fazer essas imagens top, galera. Nessa hora, gente. De navegar. Olha que água linda, galera! Thank you.
Viajar que vai, Bi! Vamos dar uma paradinha pra dar aquele confere, ver se todo mundo tá junto. Três. Quase caiu. Alex. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá certo, eu não caí. É? Tá um show, tô vindo lá atrás, quem tá faltando. Quem já chegou tá aí. Muito bom reunir a galera, muito bom, gente. E aqui dentre eles tem dois membros do canal. Errou! Que é o Luiz e o Sérgio. Eles dois são membros do canal. Obrigadão, Luiz e Sérgio. Galera chegando. Caraca. Foi rapidinho, não. Irado. Aí a galera escondendo os jets aí, se preparando. Vamos rangar, galera. Galera, seguinte, é todo mundo aqui já organizando cada mesinha aí pra galera particular, uma montada pra eles. Aí, ó, que maravilha! Irado! Aí o Júnior, que a gente não tinha apresentado ainda, que apareceu durante o passeio, e o Jorge. E o Jorge, maneiro demais conhecer vocês também, gente. Irado. Meu irmão, vou te falar um negócio. Tá calor pra caramba! Que maravilha! Soares que postou várias chuvas que ele pegou no caminho aí, ó. Irado demais, cara. Que momento, que maneiro. Conhecer você nesse dia, irado. Muito maneiro. Fechou. Ih, já saiu até comida! Galera, Soares teve a melhor ideia do dia. Quase tomou um banho. Cadeira na água. Cadeira na água. Já tem um buraquinho aqui pra dar uma cagadinha se quiser, ó. Ninguém! Obrigado a ouvir merda! Tá muito quente, rapaz, cara. Muito bom mesmo, ó. Bom mesmo, hein? Tá top demais, mano. Poxa! Quero outra vida, não. Tem vida melhor que essa? Tem vida mais cara. Vida mais cara. Melhor não tem, não. Galera, tudo na resenha aí. Olha, olha que clima, galera. Olha isso aí, olha isso aí. Muito bom. Vou desligar agora, que a conversa aqui é polícia. Aê! Top demais. Comemoração dos 4 mil inscritos do canal. Qual é esse mundo de jet aí, galera? Galera, esse vídeo não terminou. Nosso brother Valtinho, chefe local, ele vai disponibilizar uma poita pra vocês aqui na Laguna de Araruama, em São isso Pedro aí, da Aldeia, é pra servir de apoio pra alguma emergência, não é isso? É isso aí, ó. Além de ajudar vocês de dar poita, a poita vai ter lá os seguranças do condomínio, iluminado, então acontecer alguma coisa, a gente vai mostrar pra vocês aonde vai ser esse local aí. Aí você vai ter a segurança pra o seguinte, na região a gente não tem posto de gasolina, e você sabe que pode ter uma pane elétrica, você pode ter uma pane de combustível e tal. Eu tô de uma, minha poita é 87, fica no Moinhos da Aldeia. Aí. E como é mar, ninguém é dono do mar, entendeu? É marinha, terreno de marinha. Eu estou disponibilizando a minha poita, ficar de frente à guarita do condomínio onde eu moro. Tem toda a segurança. Então, quer dizer, chegou, tá no sufoco? Comunica, deixa ali o jet.
Se for gasolina, porra, a gente dá um jeito, você vai lá, é pertinho, posto gasolina, a 100 metros do condomínio. Maravilha. Entendeu? Se quiser deixar passar a noite ali pra depois trazer e rebocar, independente do condomínio, do lado, dá pra você encostar tua carretinha e puxar. Entendeu? Olha, eu acho que é o primordial aqui pra essa região, pra tirar vocês do sufoco. É, tô oferecendo aqui. É muito grande. Casal Viking aqui, Brunão, entendeu? Que começou esse projeto aí. Começou esse projeto e tem tudo pra dar certo. Deus você quiser, que tá em casa, tá com medo de navegar e tal, se inscreva no canal aí, chama cola com a gente aí, ó. Quem te dá o número mais um lá pra família, vocês. Pô. É isso aí. Mais um pra família. Aí a gente manda o número pra vocês, você entra em contato com a gente, bota vocês no grupo. Nem sempre eu e Vanessa vamos estar podendo navegando com a galera do grupo, mas a galera do grupo se organiza pra essas navegações também. É isso aí. Às vezes tá sozinho, alguém pra navegar hoje, sempre aparece um. Tá com sufoco, quebrou o jet, hoje mesmo lugar quebrou, da laguna. Né, hoje mesmo. Um ficou pra trás, quebrou. Tchau, ele botou, valeu, gente, com Deus. Valeu, ele botou no grupo, a gente foi lá rapidinho lá, já ajudou ele lá a resolver o problema. Foi o Washington. Abração aí, Washington, que infelizmente não pôde terminar esse rolê com a gente hoje, mas começou com a gente. Tá bom. E a gente vai fazer um vídeo falando sobre isso, especificamente sobre isso. A gente vai dar umas dicas também pra vocês aí. Ele tem uma dica sensacional pra rebocar o jet sem precisar ser naquela lentidão dos cinco nós. É isso aí. Uma ferramenta simples, uma prática. Ferramenta simples. Você compra em qualquer lugar, é uma coisa simples. E você vai fugir daquele negócio de calço de motor, que a água circula e volta no motor. A gente vai explicar passo a passo pra vocês e vai ser uma coisa assim que você fala, pô, por que ninguém fala isso? Pois é, alucinante mesmo essa informação aí. Eu também não sabia, fui saber aqui durante o passeio. Esse cara aqui é uma enciclopédia de informação de tudo de jet, então tirou muita onda. Nada. E é isso, então a gente vai estar passando altas informações pra vocês nos vídeos do canal aí. Então é se inscreve aí no canal, deixa o like, comenta, pede o número do grupo pra gente botar vocês no grupo. Não é isso, meu camarada? É isso aí. Aí, ó, tamo o Walter. Agora eu vou esquecer o nome dele mais não, é o Walter. Tamo junto. É o chefe local, galera. Vamos lá que eu já mostrei pra vocês a poita dele. Aí, galera, despedindo agora do Espeto da Praia pra gente partir pra mais navegação. A gente vai mostrar agora o ponto de apoio do Valtinho pra depois partir. Aí, Wallace! Aí, top demais. Ele que recebeu a gente aí do estabelecimento. Já conhece aqui, já tem desconto pra assistir do canal. Bom, galera, agora é hora de finalizar, navegar. Vamos mostrar lá o ponto do Valtinho, que vai ser um ponto de apoio pra vocês. E vamos curtir essa navegação com a gente. Partiu a navegação, galera! Get vibe na área, galera! São Pedro, então a gente tá aqui no balneário de São Pedro, aqui que vai ser o ponto de apoio de vocês, é onde tem esse farol, o condomínio tem esse farol, pra vocês se localizarem melhor, mapinha, sobe, mapinha desce, agora vocês sabem onde a gente tá. Estão fazendo o Roberto Marinho pra lá, ali tem a Ilha do Pescador que a gente já mostrou a vocês, bem ali, tá? É, mais pra lá um pouquinho, é o centro de São Pedro, pra cá você vai ter a Praia do Boi, Ilha do Boi e Praia da Salina logo em seguida. Tá bom, galera? Então, bem localizado pra vocês aí, que vai ser o ponto de apoio. Deu ruim? Fala no grupo. Se não der pra vir pra cá, alguém vai te resgatar. Só botar no grupo. E vindo pra cá vai ter uma poita aqui que ele vai deixar pra vocês utilizarem. Vamos lá conhecer.
Ali, galera, porto 87 é que vocês vão poder utilizar, tá vendo? Pra deixar lá usado, amarrado talvez ali. Talvez eu até coloque ela um pouquinho mais pra cá, mais pro fundo, mas então, 87. 87, 87. Deu galho, 87. 87. E ali, ó, ó, tranquilo pra vir de carro. Vendo? A rampa é ali. Independente do condomínio. Teve acesso ali, deu ruim. Pegou, pô, subiu ali na praia, é rasinho, entendeu? Todo mundo para o carro, galera, ali na boa. E dá pra vir de lá de carro pra ali, tranquilo, né? Tranquilo. Não precisa nem entrar tranquilo no condomínio, dá pra vir por ali. O posto de gasolina é logo aqui, ó. É logo aqui. Saiu do condomínio à direita, 50 metros, tem um posto de Ipiranga. Gente, maravilhoso. Entendeu? Chegou na Alcaíra, viu que tá ruim seu combustível, já vem deu pra cá, ruim, pra São já Pedro. Passa no zap, o Bruno fala já comigo, bota, ó, clipa lá, clipa na 87. Me chama no particular, chama Valtinho também e bota no grupo. É. Né? Que aí é sempre alguém falar segurança, com você. Segurança, 24 horas, fica lá segurança, a gente tem segurança, tem circuito 7TV, a praia é toda iluminada, então jet dorme aqui, de lancha, boa, dorme aqui, sem problema nenhum. Meu jet vai dormir aqui. Agora a pergunta que a galera quer saber, tem casa disponível nesse condomínio aí? É, pô, cara. Sempre tem pra alugar aí, sempre tem. Galera, tem, procura aí que, qual é o nome do condomínio mesmo? É Moinhos da Aldeia. Moinhos da Aldeia, galera. É procura, saudável, porque é não, mas aí que a galera, pra ter esse conforto, descer o jet, subir o jet do condomínio. O condomínio é top. Condomínio vale valorzinho, né, galera? Marina, tem parque aquático, 500 mil litros de água. Caraca, piscina semiolímpica, cachoeira, sauna a vapor, restaurante. Que maneiro. Eu só não vou subir o drone aqui, porque a gente tentou subir o drone uma vez aqui, ó, na ilha do pescador, e aí deu como se fosse a área da Marinha, né? É. Do aeroporto da Marinha. Então a gente não conseguiu subir o drone aqui, não vou poder mostrar o condomínio pra vocês, porque deve ser lindo demais, hein? É, deve é ser top, demais. Aí, galera, com a praiazinha, que é particular e não é. É praia de Marinha, mas é do condomínio também. Então é isso, te conhecendo agora esse ponto, a gente vai falar melhor sobre isso em um próximo vídeo, falar sobre segurança também, que o Valtinho tem altas ideias, maneiras, importante vocês saberem. A galera tá aí aguardando, porque a galera quer navegar, galera. Então vamos que vamos. Nossa volta vai ser fácil não, hein? Quero agradecer muito esse dia de hoje, muito a vocês aqui do grupo que participaram. Brigadão. A gente no jet, às vezes, não consegue se despedir direito, né? Vai cada um para um lado no final. É difícil falar com a do barulho do jet. Então, quero despedir de vocês aí pelo dia de hoje. Brigadão aí, galera. Até logo. Espero que a gente consiga aí marcar vários rolês desse aí. Então, tamo junto, galera.